sorocabano, médico casado com a doutora Denise Lippe, pai de dois filhos, também sorocabanos, Vitor Lippe tem uma vida dedicada ao povo de Sorocaba. A trajetória pública começou em 1997, quando assumiu a Secretaria da Saúde e ocupou a pasta por 8 anos. Depois, em 2004, foi eleito pela primeira vez prefeito de Sorocaba e reeleito 4 anos depois, com a maior aprovação de votos em um primeiro turno na história do município. Em 2013, assumiu a presidência do Parque Tecnológico de Sorocaba e, desde 2015, está em Brasília, representando Sorocaba na Câmara dos Deputados. Vitor Lippe, nosso entrevistado de hoje, fala com orgulho de suas conquistas na área da saúde. O nosso trabalho foi estruturado principalmente em cima do planejamento. Nós procurávamos levantar quais eram as principais necessidades das pessoas na área de especialidades, de cirurgias, atenção básica, urgência, emergência. Então, uma série de projetos foram estruturados. O SAMU, na época, foi uma referência aqui no estado de São Paulo, o SAMU aqui de Sorocaba. Nós tivemos a Policlínica Municipal de Especialidades, foi a maior policlínica municipal do interior do estado. Fizemos a unidade pré-hospitalar da Zona Norte, unidade pré-hospitalar da Zona Oeste. Nós fizemos também um dos melhores programas de saúde da mulher do país. Fizemos o primeiro ônibus rosa do Brasil, primeira unidade móvel de atendimento à mulher. Depois fizemos o do homem também, o ônibus azul, que também foi a primeira unidade de atendimento homem do país. As nossas unidades pré-hospitalares foram uma importante referência aqui no Brasil. Isso deu origem às UPAs do país, foram originadas na experiência aqui de Sorocaba da unidade pré-hospitalar, que nós criamos como um conceito intermediário entre a unidade básica e o hospital. Naquele momento foi criado o município Verde e Azul, é um programa que fazia uma pontuação dos municípios do estado de São Paulo. Nós conseguimos aí várias também ações que foram importantes, inclusive com a participação da população, como o mega plantio aí, que nós plantamos mais de 300 mil árvores aqui em Sorocaba. Nós conseguimos criar aí 5 estações de tratamento de esgoto, isso chegou a próximo de 94% o tratamento de esgoto aqui em Sorocaba. Um outro trabalho importante foi na questão dos parques, né? Nós dobramos o número de parques, nós tínhamos 12, fizemos mais 12 parques, entre eles aí nós poderíamos citar o Parque das Águas, né? Sorocaba foi a única cidade do Brasil convidada, foi selecionada para representar o Brasil no Fórum Mundial das Águas, lá em Marseille, na França, o que nos honrou muito à época. Então nós fizemos a containerização aí de toda a cidade, foram mais de 30 mil containers, a cada 4 casas de Sorocaba nós tínhamos um container. Foi a primeira cidade containerizada de porte médio do Brasil, foi Sorocaba, e isso agradou bastante a população à época, isso diminuiu os ratos da cidade. Criamos um programa também chamado Avenida Parque, onde nós colocávamos, tivemos aí o plantio de árvores nessas regiões. Uma série de ações foram desenvolvidas aí com a preocupação com a questão ambiental. Sem sombra de dúvida, as ciclovias foram um ponto forte da cidade também. Foi a cidade que mais no Brasil avançou no conceito de ciclovias. Nós fizemos, além da maior rede de ciclovias por habitante, nós tivemos aí 106 quilômetros à época aproximadamente de avenida, nós fizemos o primeiro plano cicloviário da cidade. Foi planejado aproximadamente 50% das nossas avenidas tinham ciclovia, exatamente para que houvesse uma mobilidade das pessoas que usam ciclovia com segurança, que essa é uma questão básica. Né?
as primeiras bicicletas públicas gratuitas do Brasil foram aqui, inclusive integradas ao sistema de ônibus, né? Então você tem, você compra o bilhete de ônibus e consegue andar de bicicleta gratuitamente. Isso foi a primeira experiência também no Brasil. Nós fizemos também os bicicletários, distribuídos principalmente nos parques, com a finalidade também de dar aí mais um suporte para os nossos ciclistas. Sorocaba Total, à época, foi considerado o maior programa de avenidas, né, de novas avenidas do interior do Brasil. Nós fizemos um financiamento internacional, que também foi um primeiro financiamento internacional de uma cidade do interior do Brasil, e tivemos a oportunidade aí de criar nesse sistema, né, uma nova zona industrial, com inclusive a atração aí da Toyota, mais o complexo Toyota, que é a fábrica da Toyota, mais 12 indústrias, que colocou Sorocaba no mapa aí das grandes montadoras do país, né, o que melhorou não apenas a oferta aí de milhares e milhares de empregos, mas também melhorou a arrecadação da prefeitura, que é uma questão muito relevante. Nós tivemos o Parque Tecnológico de Sorocaba, também à época Sorocaba foi, junto com São José dos Campos, as duas cidades que tinham os maiores parques tecnológicos municipais do Brasil. Então houve avanços também nesses conceitos, tanto de meio ambiente, de qualidade de vida, né, e também na questão da inovação, quer dizer, sistemas de inovação para preparar a cidade para o futuro, para competitividade, e essa integração entre universidades, centros de pesquisa e indústrias, que é fundamental para o crescimento da cidade. Um outro aspecto que me agrada quando a gente pensa nas pessoas, né? E a gente pensa na cidade, pensa nas pessoas, né? Porque quem é Sorocaba? São as pessoas, né? As pessoas que vivem aqui. Então, na época, nós colocamos 2.000 bancos, muitos deles ainda estão, a grande maioria por aí. Então, quando a gente vê as pessoas sentadas naqueles bancos de madeira, com o pé de ferro, né? A gente tem a vontade de agradecer os profissionais da prefeitura, que trabalharam muito para isso, né? Quase 80 mil empregos foram criados por conta do crescimento na época, das oportunidades, né, do momento econômico da cidade e do país. Então, muita coisa aconteceu, mas foi fruto de muito esforço dos profissionais da nossa prefeitura. A gente sabe que a educação é médio e longo prazo, não tem nada que aconteça no dia, mas ela é essencial na cidade. Nós tivemos um grande carinho, abraçamos o conceito das cidades educadoras, que é um conceito internacional da Unesco, que foi criado lá em Barcelona e que fala exatamente do compromisso da cidade com a qualidade da educação, com as crianças, com o aprendizado fora das salas de aula, né? Esse aprendizado com a cidade, com as pessoas, é viver a cidade, né? Aprender na cidade, com a cidade. Então, várias coisas importantes nós criamos, nós quase triplicamos o número de vagas de creches. Nós tínhamos aproximadamente 3 mil vagas de creche, chegamos a quase 8 mil à época, foi um número expressivo, mas nós também trabalhamos na ampliação. Um outro trabalho importante foi as escolas em tempo integral. Nós criamos 8 mil crianças em tempo integral, foi um dos maiores programas do Brasil à época também.